Televidente oyente, e paquete con nós. Essa aqui está a estelar pa 16 de novembro e essa ta Dutch Caribbean TV. Lá que nos passa nos promover informe na Ford Nos promo informe ng Fordi Corsao tindi na Hulanda, entre otro, salario minimo a subi, ita planya pa subi mas entrante promedio Januari 2022. Partido KEM está de opinião que tá é o governo Mestre mostra o povo com a liberdade Pueblo liberdade, povo Colaborador do Partido KEM, Sr. Anthony Godet, está amplia. O suelo mínimo tem dois anos que não pode indexar nem aumentar. E a base se no mundo aconteceu pandemia e uma un, un crise econômica, só na é países um país, no mundo e no mundo, melhormente, Europa, latinoamerica, Central america e africa il suo salario minimo è aumentato e l'Ulanda, di cui noi parte del Regno ha aumentato nel giugno ultimo il suo salario minimo di 1.700 euro per l'una e acaba entrando in di gennaio 2022 il suo salario minimo è di 1.725 euro nell'Ulanda non posso dire che tutto il mondo Para um etrador, do qual não merece este aumento um justo na 10 ora e vai ser a de camp, na nome de Michelangelo Martínez Boca, na ministra de Assuntos social e Labor, senhora Ruthmila Mila, de Sicília, para um valor na palavra, esta.

para constar com o governo que ele é tem. Mas, cada vez que toca a classe de trabalhador, o tem está produzir e sem para o governo e também o comércio, tem que ser trabalhador com notícias X e Y. E agora sim, nós podemos mostrar a base de um, um gráfico e, e a inflação está aumentando entrando em 2022 a 3,3% e o desemprego global na 21% comparado com o pro mês 24%, e de caso aqui também, o crescimento econômico lotou de 6,5% no ano de 2022. A economia está crescendo, a inflação está crescendo, desemprego também, que traz o é governo primitivo para o povo, junto com o povo, e também o do povo,

Mato-me-nó-te-dém, fim de semana, contra a dona que estava atrapalhada por UTS e Flow, um candidato de 100 pessoas, ao lado de Mandacás e nossa bíblia, se o governo não vai estimular a economia, não quebra a reatei, atreve a e decadência total. Nossa mira de banda de e de banda-bó inclui a parte de com a sociedade, está a soltar com o sol, turismo, de caso aqui também, que a único entrada, da economia, o que o banho de balanço está aumentado, está florescendo, pelo segundo mira é o banho não está aumentado, a tarifa para avião não está está aumentado, de caso aqui a tarifa para o lado do motor vai e de caso aqui se lo perde cá, é turismo e menos turista, lo com só o partido que é a guarda o manejo de, de gabinete de pistas em sua totalidade, que a apresentar para o nosso arco, daqui rumo ao governo aqui, a intenção do governo aqui com o povo de, act, de aquí, ting, sombra e acaba a transcrever cinco lunas, é a coisa de convenção, está vigente, mas ainda é programa de convenção, não imensa, pa para o povo usar a direção, e o curso do cu gabinete de pistas, o IBA, o país, aqui. Esse a base, e, nossa roupa preocupada, e vai ser nossa lança, um, petição na cabeça pisa para Lars Jack e mo mobilizar e para atrair investistas e assim nós evitarmos perdas de culpa de trabalho do país aqui. Já bierne último a oficializar a comissão para a encuesta parlamentar. Parlamentar para MFK Sr. Edward Bram presidente da comissão está amplia está sendo que o dia 12 de novembro último Jabierna bierne a comissão a ordem formalmente é estipular, é uma comissão de inquesta que é está de seis membros, é de a presidente, um membro de cada um partido político, então é um balanço democrático. Então, eh, pois agora que o qual também passa, tá com com como presidente de comissão, porque é uma a comissão há de se so, andezoos frágeas. Para né? uh, mim que saí, botin um fase preparativo, claro botin co, by walk, um, uh, como inca, e, de by hinka. É pergunta na nego, tu maneira nem me explica. Uh, bom mestre, di um, uh, experto jurídico, um técnico e un experto pa, un budget, um experto financeiro para assessorá-lo. Tem um budget, já que há para presuposta para ir dar para para isso aqui, então nós temos o uso de se. Si.

Instância imparcial, e me está mais bem uma instância um, para o fodico por que porraça uma auditoria. Está conhecido a comissão em questão parlamentar do passado, mas nada não ha bem a foda. Segundo o Sr. Bram, Corona a um rol de um último com consequência que essa aqui não acaba. In L'inquesta parlamentare del eh, governo anteriore, in verità, è stata installata nel 2018-2019, un intento per cominciare una uh, un pre-investigazione e finalmente a dicembre 2019, uh, formalmente, è eh, cominciato a stipulare. Uh, per maniera turina è stato avvenuto il Covid-19, uh, e da, momento, da, una elezione, in questo momento, dopo l'elezione di marzo ultimo, la pues, uh, Commissione non ha avuto la possibilità di riunirsi, e questo non quer, ah, si vuole fare, è un corto periodo che non funziona, Um, pues non si um, tiene la credenza che um, non si lo logra di treze clarità in processo, questo è il popolo che merita. E cambiando di tema televidente, già vierne il primo ministro, il primo ministro de facto e a la ministro di giustizia temporale ha menzionato che il signor Bram è un di candidato per la ministra di giustizia. Nos apunta il signor Bram se si questa è la quadra di qual non si ha la reazione.